Ai, ai, tava lendo um livro sobre princesas e aproveitei para ver a notícia das galáxias que ganharam um Oscar. Vou levantar da cama para me arrumar para o dia. Vou colocar o meu livro aqui para mim conseguir fazer minha skincare do dia. Vou encher essa garrafinha pra mim conseguir fazer o café. Agora eu vou colocar esse negócio aí pra mim conseguir esquentar a água. Coloquei o açúcar também. Daí eu peguei a colher e mexi a água com o açúcar pra ficar melhor o café. Tô fazendo meu cafezinho da tarde que eu amo. Agora essa água que tá aqui dentro dessa garrafa eu vou colocar dentro desse bucho. Eita, prontinho. Prontinho, tá pronto. Prontinho. Aqui tá o café e agora eu vou colocar aqui. Pronto, agora que já tá pronto, vou colocar aqui dentro, meu cafezinho dentro dessa xícara. Eu preferi pegar essa aqui que eu acho ela melhor. E também vou comer uma frutinha dessas. Eu acho que eu vou comer Comi então um moranguinho, né? E que eu amo esse morango. E daí eu arrumei a minha mesa ali. Daí eu peguei meus sucrilhos, o meu cafezinho, né? Que não pode faltar. E também o morango. Nhami! Daí eu tava arrumando, eu arrumei, peguei os sucrilhos, coloquei tudo no seu devido lugar. Também, né, pra mamãe não ficar brava. E esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um super beijo e até a próxima. Obrigada por ter assistido esse vídeo, pessoal. Tchau!